5 dicas para proteger o seu dente contra o bruxismo. Evite alimentação ácida. Use uma placa noturna para proteger os seus dentes. Visite o seu dentista regularmente. Peça ajuda também a um gastro para verificar como é que está a sua parte de estômago. E a mais importante, gelo na cuca. Bruxismo tem muito a ver com estresse. Vamos acalmar. E bruxismo não tem cura, porque bruxismo não é doença, é hábito. Valeu?